Você conhece a maior queda d'água do Mato Grosso? Essa é a Cachoeira do Jatobá, uma das maiores do Brasil. Ela despenca de quase 252 metros de altura. Isso equivale a um prédio de 80 andares. Ela também se destaca por sua beleza incomparável. Pouca gente conhece esse paraíso escondido, mas quem visita garante. É uma das paisagens mais surreais do país. Agora me diz, você conhecia essa cachoeira?